É bom? Ainda mais no começo que você farma de 700. Tá porra. No primeiro você vai. Tem coisa que dá tipo. Dá 700 de uma vez. 600 de uma vez. É um negócio que eu vi pra aqui. Nossa, então vale a pena demais, mano. Sim. Aí tipo, depois que você já tá pulsão. Uhum. Tu chega, tu consegue farmar, tipo. Se tu consegue acesso a todos os mapas e tipo. Todo dia você pode farmar tipo. Aff. Você já chegou a farmar tipo o seu máximo no Salve o Mundo? Não, então, tipo, no início eu farmava às vezes 1000, por exemplo. Ave. Pegava 1000 depois. Até mais. Matei. Pá, tem cara vindo. Bom. Ah, calma aqui, ó. Pera aí, não. Opa. Tem match kit aonde? Não entrar. Match kit? Sim. Ah, ok. É, foi você? Ah, o match kit tá aqui, ó. Vê aqui onde eu tô. Ok, eu já uso. Tá, os caras estão vindo de. Já vi. Boa. De volta, de tomou? Boa. Esse aí fumou droga. Tá na. Porra. Tá na Disney, onde. Tem um lance que nada. Beleza. Tem, tipo, as skins do passo de batalha 2 e 3, tá ligado? Aham. E, tipo, é só o que a conta tem, tá ligado? E, tipo, é, o cara tá pedindo 400 dólares. Mas é confiável mesmo? Nossa! O Sirius tá. Não tem como escamar, tá ligado? Tipo, pelo site, pelo menos. No HS já? Relaxa. Ai! Fiz uma merda que nunca poderá ser desfeita. Ele builda, tá? Tox! Matamos, boa. Ai, caralho. Tem mini shield aqui, quer? Eu tenho. Precisa da. A safe, mano. Serials. Tô com duas aqui mesmo. Ah, tem mais cara. Tô vendo. Beijo. Acho que também. Tanca aí. Morreu? Relaxa. Boa. Esse fumou crack. Eu tenho um jump. Jump? Quer usar? Tanto faz, mano. Bora usar aqui, foda-se. Mano. A gente só vai pro lugar mais, sabe? Outro lugar aí. Ok. Jump! Asa Delta Comando. Alguma coisa assim, essa Asa Delta. Essa daqui que eu tô, né? Aham. Sim. Eu lembro na loja que eu não veio todas essas skins, só que na época eu não jogava muito, eu falei, mano, não vale a pena eu comprar agora. Aí agora no futuro eu choro. É, mano, exato, cara. Vai se fuder. Tomar no cu, velho. Tomar no cu, velho. Caralho, rolou umas surubs leves aqui, mano.
Mano, tipo, eu vou tentar comprar essa skin, tá ligado? Já compro. Isso é louco, mano. A Gold Trooper é muito bonitinha, cara. Verdinho. Demais. E ainda tem a picareta da foice, tá ligado? Sabe? Nossa. Aquele barulhinho, você trocando ali. É, faz. Ó, cara, lá do outro lado da. Nossa, tomou HS. Tomou ponto HS de longe, de famas. Eles estão fora da safe, né? Acho que se eles tiverem, eles estão na bordinha do bagulho. Tomou HS, estão com mais de cima. Acho. Tá miadaço, um. Estão tretando aí na frente. Ele matou dois. Spa. Derruba o pé de um. A safe, a safe. Você tem como voltar? Um tá aqui embaixo. Tá miadaço que tá aqui embaixo. Boa. Boa. Finalizei. Cadê os itens? Será que tem mesmo no chão? Holy shit. Cara, eu tô tentando te dar um negócio aqui há meia hora, só que não é meu. Você que bateu o recorde brasileiro, né? Hum? Você que bateu o recorde brasileiro, 37 kills. Eu? É. Eu não. Não, não foi tu, não? 37 foi o Dou King. Ah. Você fez quanto já? Dou King. Eu? Eu, meu máximo é 26. Ah. 26. Caralho, não é esse susto. Hã? É, esse cara, esse me deu um maior susto, tirando um bagulho de sniper do meu lado. Ah, os caras são. Caralho, pior que eu não tenho nenhum pulinho pra chegar lá mó rápido, mano. Toma. É, mano, vou tentar. Quebrei o pé de um. Eles têm bazuca, mano. Mataram os dois só por causa da bazuca. Atrás, atrás pra você. Eu vi. Relaxa. Tomou HS, tomou 2 HS já, tomou 2 HS. Dá um tiro. Relaxa, ele é bazuqueiro. Tomou HS. Os caras tão muito ganhados. Boa, cadê o outro? Boa. Tomei a daço. Cara, tá, Tox. Ata. Nem eu entendi. Nem o cara nem viu da onde veio aqui. Tava me, tem, pra me atirar. Eu tô com 3 kit full aqui, quer usar pra pelo menos ficar sem? Ah, não, não preciso não, cara. 13 de vida, nada. Vou ter mais 2. Já acabou basicamente. A gente já perdeu. What? Eu teleportei, sei lá, mano. Olha isso. Construiu dos dois lados e eu nenhum dos dois eu tô em cima. Agora vai começar, tem que achar os brilhantes. Cadê? Então em 330 ali, ó. Naquela construção assim. Olha esse melinha. Ei, caralho! Ai! Eu
Ele foi pro... Ele considerou só pra baixo. Ele foi pras coisas, mano. GG.